pronto. Eu acho que já tá tudo pronto. Eu também acho que já tá tudo pronto pra festa, Lola. Sim, nós também achamos. A decoração ficou linda. Sim, tudo ficou realmente muito, muito bonito mesmo. Então, gente, já tá tudo pronto pra festa? Acho que tá, né? Então, então vamos começar logo a celebrar o Natal. Sim, vamos logo, porque eu quero logo abrir o meu presente. Abrir meu presente aqui, meu brinquedo, que eu queria muito, muito, muito tempo pra abrir. Então vamos logo. Sim, mas antes a gente não tava precisando resolver uns problemas lá na cozinha com a comida? Porque parece que algumas que eram de chocolate, elas congelaram. Jura? Nossa, que ruim. Então vamos lá logo, Maggie. Vê o que que tá acontecendo com a comida. Sim, sim, vamos sim, Lola. É melhor a gente ir logo. Vamos. Ei, peraí que a gente vai também. Que bom que elas não perceberam que eu tava aqui. Agora eu posso colocar meu plano em ação. Eu vou roubar todos os presentes de Natal que elas compraram. Além de elas ficarem sem presente, elas vão ficar muito chateadas. E eu ainda vou conseguir um monte de presente extra. Então é melhor eu ir logo, antes que elas voltem. Esse é finalmente o último presente. Ué? Cadê os presentes que estavam aqui? Nossa, eles sumiram. Eu preciso contar logo pra Lola, meu Deus. Lola, Lola, Lola. Os presentes sumiram, eles não estão mais ali. O que a gente vai fazer agora? O quê? Como assim os presentes sumiram? Não podem ter sumido, ninguém entrou aqui em casa. É, ninguém entrou mesmo. Mas eles sumiram, ué. Ah, eu duvido. Você tá enganando a gente, Mel. Você sempre faz isso. É, dessa vez ela tem razão. Você sempre engana a gente com essas bobeiras só pra gente ficar assustada. Então, mas dessa vez eu tô falando a verdade. Vem ver aqui pra vocês verem que eu tô falando a verdade mesmo. Viu? Viu só? Eu disse que os presentes tinham sumido. Nossa. Não é que não é verdade mesmo? Então, mas a gente tem que descobrir rápido quem foi que roubou os presentes. Então, mas como é que a gente vai fazer isso? Bom, é só a gente pensar muito bem. Tem alguma pessoa por essas regiões que quer prejudicar a gente? Tipo, alguém nessa região que não gosta da gente? Pelo que eu saiba, não. É, eu também não conheço ninguém, não. Espera. Só tem uma pessoa que sabe onde a gente mora e não gosta da gente. Ué, quem? Eu não conheço ninguém. É porque vocês não estavam aqui nessa época. É o chato e malvado do Max, não é? Sim, é ele mesmo. Eu lembro dele e ainda tenho muita, muita, muita raiva dele. Pensando bem, só pode ter sido ele mesmo. Pra se vingar. Então a gente vai pegar ele no flagra com os presentes e a gente vai prender aquele chato. Tá, mas por onde que a gente vai começar a procurar ele? Ah, não sei. Ele não tem, uma casa assim? Eu ainda lembro onde é a casa dele. A gente pode ir lá procurar. Não é uma má ideia. Então vamos logo. É, vamos sim. Ai, que canseira. Então, gente, eu tenho quase certeza de que é aqui a casa dele. É verdade, parece que não tem ninguém mesmo. Tá tudo vazio. Ai, que droga. Tá tudo vazio mesmo. Max, Max. É, eu acho que não tem ninguém mesmo. Então, como é que a gente vai fazer agora? Ele não tá aqui na casa dele, então provavelmente ele deve ter escondido os presentes em outro lugar. E ter ficado lá de guarda, né? Então, mas não tem como a gente saber onde é que é. E o que a gente vai fazer agora? Gente, que tal a gente ficar procurando por aí? Ele não deve estar longe. O Max é um bobão. Eu duvido que se a gente procurar bastante, a gente não acha ele. Vamos lá, gente. A gente não pode perder as esperanças.
Eu já tô quase perdendo as minhas, viu? Nem a casa dele ele tá. Não fala uma coisa dessas, Mel. Ele deve estar por aí. É, gente, ânimo. Eu sei que a gente vai conseguir encontrar eles. Vamos lá. Encontrou alguma pista do Max? Não, eu pelo menos não encontrei nadinha. Ah, então o que a gente vai fazer agora? Ai, que triste. Não acredito que a gente perdeu nossos presentes. Esse vai ser o pior Natal de todos. Que azar, hein? Verdade, não é justo quem fez isso com a gente. Ah, quem fez isso vai se ver comigo. Ah, que triste. Alguém mais tá ouvindo essa música? É, eu tô ouvindo ela sim. Quem que tá tocando? Não tem ninguém aqui? Nossa, é Papai Noel. É verdade, e não é que é mesmo? Mas o que você tá fazendo aqui? Eu vim aqui... É porque eu vim aqui dar um recado muito importante pra vocês. Bom, o significado do Natal não é só presentes, e sim comemorar o nascimento de Jesus. É claro que ganhar presentes também é tipo muito, muito, muito bom. Mas também a gente tem que estar feliz e agradecer a Deus por a gente estar com a família ou com quem a gente ama muito. Então, como vocês foram ótimas, ótimas, ótimas Furbies esses últimos dias, eu decidi fazer uma boa ação para vocês como comemoração para o Natal, que esse é o significado, e trazer os seus presentes de volta. Nossa, mas você sabe onde é que estão os nossos presentes? Todo presente comprado com muito amor, eu posso ver onde é que está. Então, eu vou trazê-los de volta para vocês. Eba, obrigada, Papai Noel. Prontinho, aqui estão os seus presentes. Nossa, e não é que está tudo aqui mesmo? Ho, ho, ho. Feliz Natal para todos vocês, Furbies. Até o próximo ano, tchau! E não é que no final a gente conseguiu mesmo recuperar os presentes? Nossa, muito, muito, muito obrigada, Papai Noel! Hehehe, todos os presentes são meus agora! Mas, ué? Cadê os meus presentes? Como assim eles sumiram? Não! Vocês me pagam, Furbies! E um Feliz Natal pra todo mundo!